E aí, galerinha, beleza? Camarada, mais uma vez, e hoje veremos a mais nova paródia do Fute Paródias sobre as quartas de final da Liga dos Campeões. Sem mais enrolas, vamos lá, o link do vídeo original tá embaixo na descrição, beleza? Deixa eu digitar isso aqui no início. Vamos lá, em 1, 2, 3. E no final, eu comento sobre tudo que eu achei na partida, tá? Das partidas. Uniforme azul do Barça, trouxe a zica pra perder. Por quê? Fez a Roma ter visões e achar que era Lazio, então jogou pra valer. Bravura, fez o jogo da vida e uma virada bruta. Alá o estagiário indo à loucura. Foi insanidade pura. Olha essa criatura, se é de outro planeta. Sumiu. Fugiu aqui da terra e na cara dura. Viu o jogo lá da lua. Lá, já foi um, o Barça jogando perdido. Lá, foi mais um, é a Roma deitando. O anãozinho deu ruim, pro mocinho deu ruim. O lixamento com fermento, mano, o mestre bebo, mano, que genial, vocês são foda pra caralho. Barça bebo, a vitória da Roma no Olímpico. Vocês são sensacionais. Vocês são sensacionais, eu preciso desse guia, por favor. Mas aí eu vivendo a Roma, jogar e ganhar. Se acabou pra valer, do nada em rapadura. Juventus foi pra cima só na ousadura. Manzo deixou a zaga cheia de tontura. Foi uma partida dura. Eu não imaginava que a partida seria daquele jeito. Lá, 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 já foi um. Aí eu vi socando com vara de bambu. Ah, lá, foi mais um. Foi só complicando. Já tava dando ruim, já tava dando ruim. Pegaram a imagem fora de contexto, mas combinou. Porra. Já foi, filho. Eu vou tentar comentar os quatro jogos. Quer dizer, o do Sevilla contra o Bayern não precisa nem de comentários, até porque, pô, era mais do que esperar, ok? Vamos lá. Agora, primeiramente, Manchester City e Liverpool. Como eu falei, o jogo era imprevisível, tá? Tudo podia acontecer naquela bagaça. Tudo pode acontecer no confronto entre Guardiola e Jürgen Klopp. E só que aí o que aconteceu? O City fez 1-0 logo com 2 minutos, gol do Jesus. E aí rolou o lance mais polêmico do ano até agora no momento, tá? Cruzamento do... Não lembro quem cruzou. Cruzamento do Manchester City. O goleiro, Karius, tirou. A bola bateu no zagueiro. No zagueiro do Liverpool. E foi em direção ao gol. O Sané, obviamente, livre na jogada, sem influência nenhuma, chutou e botou a bola pra dentro. Simplesmente o bandeirinho com o juiz marcar impedimento naquele lance, né? Eu realmente não consegui entender aquela marcação de jeito nenhum, porque, tipo, você vê aquele lance de primeira, você vê que não bateu no Jesus. Você vê claramente que a bola bateu no zagueiro e voltou pro Sané. Se o City abre 2-0 no primeiro tempo, a história poderia ser completamente diferente. O Guardiola não teria reclamado da forma errada como ele reclamou e não seria expulso. Teria o Guardiola para treinar o time no segundo, para comandar o time no segundo tempo. Com a vantagem de 2-0, tudo podia mudar. Mas o Liverpool foi firme, foi forte, conseguiu a virada com os gols do Salah e do Firmino. Merecia a classificação até porque jogou melhor nos dois jogos. Agora, vamos para os dois jogos mais importantes que todo mundo está falando. Barcelona e Roma. Honestamente, primeiro, a Roma jogou muito bem. Todas as falhas táticas da marcação do sistema defensivo que ocorreram no primeiro jogo não aconteceram nesse segundo e o time conseguiu virar o placar e conseguir reverter a situação. Segundo, o Barcelona sumiu, tá? Todos os jogadores importantes do time sumiram, não conseguiram fazer nada. E terceiro, Valverde teve a pior partida da carreira como técnico do Barça. Formação inicial completamente errada e substituições mais erradas ainda. Eu realmente estava torcendo pro Barcelona, queria que o Barça passasse, queria que o Real passasse. Só que, velho,
Eu tive que rir, eu tive que dar risada de tão mal que o time tava jogando. E aí, agora, consequentemente, a gente pode passar pra Juventus e Real Madrid. Pelo simples fato da Roma ter eliminado o Barça, deu vontade de torcer pra Juventus eliminar o Real. Até porque eu comentando aqui nos vídeos ano passado, eu queria muito que a Juventus tivesse ganhado a Liga dos Campeões ano passado, pelo simples fato de Gianluigi Buffon merecer. Tá? É muito injusto um jogador da importância dele com a carreira que ele teve não ganhar um título de Liga dos Campeões em toda a sua carreira. E o jogo foi maravilhoso, mano. Chances pros dois lados, muito foda. Aquele jogo podia estar com 15 minutos, 3-2 para Juventus. Com 15 minutos de jogo, podia estar literalmente ter 5 gols em 15 minutos de tantos lances incríveis e importantes que teve na partida, tá? A Juventus foi superior? Sim. Agora sobre o lance que não quer calar. Beleza, o Benatti assumiu que fez a carga, que empurrou, que pra ele foi pênalti. Mas, honestamente, pra mim, eu não consigo definir se foi pênalti ou não, tá? Eu olho uma imagem, eu acho que foi pênalti, eu olho outra imagem, acho que não foi. Eu fico pensando, tipo, se a força que o Benatti usou foi suficiente para ser caracterizado um empurrão de verdade. Eu fico pensando se o Vasquez valorizou o contato. É muita coisa. Eu não estou dizendo que não foi pênalti. Mas também não estou dizendo que foi pênalti. Esse eu acho que é um dos lances mais confusos que eu já vi na minha vida assistindo futebol, tá? Então, eu não critico o pênalti. Marcou, beleza. Fez o gol, beleza. Tá? Eu só fico confuso, minha cabeça tá confusa, porque eu não consigo ter certeza nesse lance. Isso é mais uma coisa, tá? A expulsão do Buffon foi completamente justa. De acordo com as regras do futebol, você não pode ter conduta violenta ou agressiva, tá? E mais uma outra coisa que é a recomendação da FIFA também. Nenhum jogador de futebol é proibido encostar no árbitro, tá? É proibido. Se o árbitro não expulsa, a culpa é o erro do árbitro. Mas nenhum jogador de futebol pode nem encostar no árbitro. E o Buffon empurrou o juiz e ainda meteu o dedo na cara, tá? Eu não queria que o Buffon fosse expulso, obviamente, mas pela regra ele devia ter sido. Bom, galerinha, não se esqueça de curtir esse vídeo e compartilhar com seus amigos, beleza? Muito obrigado, meu exército, por ter visto esse vídeo daqui. Thank you. E até daqui a pouco.